Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda.
Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à esquerda e depois continue à direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota.